Group up. Step into the light. Allez, allez, j'attends ça, j'attends ça. Group up. C'est parti. Oh, j'attends. Tiens, m'attends. Va, va, va. O drugiego szefa? I o reszty ekipy? O. I ty jesteś na belu, gdy nie wyjdzie do Androcy. No ma! No ma! Nie wiem, czy jest. O drugiego szefa? Aż ja sobie ujął, ta parada i ta prezna bada. O, jak się. They got two of us. Ah, just. Just then, stop and look at that. Come on! I'm not a friend. I'm looking at this other thing. They got two of us. Não, ele não ganhou nada por desmatar. Não ganhou nada. Esse é o pior. Ele não ganhou nada por desmatar. Nada. Não morreu. Este já não vai fugir. Não, não vai te fugir. Preparei.